tô aqui. Eu vou gravar agora. Nós vamos orar para a saída das crianças e aí eu passo a mensagem da palavra do Ezequiel. As crianças estão animadas hoje, né? Graças a Deus. Né? E que todos os domingos eles possam estar com essa disposição de louvar a Deus. Assim se louva a Deus. Eles estão cantando. Vamos orar para que o culto deles eles continuem também animados com as irmãs que estarão dirigindo o cultinho. Cultinho, a gente chama cultinho, mas é o culto a Deus. A Deus, muito obrigado, Senhor, mais uma vez. Nós queremos te agradecer por essa oportunidade que temos de estarmos te louvando, Pai, que cada um de nós, como essas crianças, possamos ter a singeleza de coração, como ouvimos pela manhã, para te louvar e estar inteiramente nas tuas dependências, Pai. Sei quantas irmãs estarão contando as histórias.
oratória, dirigindo o curso infantil, que elas possam também ser abençoadas e abençoar as crianças, e que cada um de nós possamos ser exemplos para eles em tudo aquilo que nós fizemos. Muito obrigado, Senhor. Fique com todos nós, com essas bênçãos que nós suplicamos e nós agradecemos em nome de Jesus. Amém, Senhor. De novo, para nos acertar, desculpe, que a movimentação aqui. Dando sequência, nós gostaria de chamar o pastor Everson. É uma alegria para nós ter o pastor Everson nessa noite. Everson, posta de Deus, até dispensaria a apresentação, né? Ele já esteve aqui falando dos cultos de oração, ele é de oração, ele é sobrinho do irmão Evaristo, ele é gêmeo do irmão Valdir, casado com a Lília, pai do Alexandre e do Felipe, né? Então tem dois filhos e é uma alegria para nós tê-lo nesta noite, trazendo a mensagem num mês tão bonito que é o mês das crianças. Então, pastor Everson, que Deus possa estar abençoando a sua vida, nós estaremos orando pelo pastor e depois o pastor terá todo o tempo necessário para nos fazer a mensagem. Ó Deus, muito obrigado, Senhor, mais uma vez, por estarmos aqui na tua casa e agora por chegarmos no momento onde o Senhor estará usando o teu servo como teu instrumento para que ele nos traga a mensagem, meu Pai. Abençoe o pastor Everson para que ele possa falar aquilo que o Senhor quer que nós venhamos a ouvir nessa noite. Fica com ele, abençoa ele, sua família, sua igreja lá em César de Souza, meu Pai, e que aonde ele estiver, ele possa ser um representante teu aqui na face da terra. Muito obrigado, Pai, nós oramos assim em nome de Jesus. Amém. Não sei se eu falo boa noite ou boa tarde, então vale qualquer um dos dois. Boa tarde ou boa noite, que a graça e a paz do Senhor esteja sobre todos nós. É uma grande alegria poder estar mais uma vez com os irmãos. Desta vez eu estou sozinho, mas estou acompanhado da minha família. Assim como vocês tiveram programação agora das crianças, os meninos estão também na programação e alegria. Então, está acompanhando eles. E eu estou, então, sem a família hoje. É uma grande alegria novamente poder estar com os irmãos. Se tem algo que me alegra muito é o fato de poder compartilhar a palavra com Deus, independente das pessoas, independente do local. Então, por isso, é um grande prazer poder estar com vocês esta noite para juntos podermos refletir na palavra de Deus. Eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia nos Salmos 23. Conhecido e talvez muitos saibam até de cor, não precisariam nem abrir porque já conhecem, já está imprimido em seu coração. Mas vamos então ler o texto que diz assim: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará, ele me faz repousar em pastos verdejantes, leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Aleluia! Segunda-feira, dia 12, e nós comemoramos o dia
das crianças. Quando nós falamos em criança, acredito que um assunto que vem imediatamente em nossa mente é o cuidado com as crianças. Existe uma grande preocupação da parte dos adultos em cuidarem pela vida das crianças. Por isso que hoje nós temos na nossa nação um estatuto que visa justamente esta preocupação com a criança. É o estatuto do menor e do adolescente. Uma preocupação real. Mas, embora as crianças necessitem de cuidado, não só elas precisam. Todo ser humano, todo indivíduo, toda pessoa carece do cuidado. E eu faço uma pergunta e você pense no seu coração. Neste momento, você está cuidando de mim? Cuidar de uma vida dá muito trabalho. Cuidar de alguém não é algo simples. Não é como cuidar de um animal, de um cachorro, de um gatinho, de um pássaro, não. Cuidar de uma vida exige muito esforço, não só físico, mas muitas vezes até esforço emocional. E aqueles que cuidam de pessoas espiritualmente exige também um esforço espiritual da parte destas pessoas. Eu tenho a minha avó do lado de pai, está com 95 anos e há 5 anos está na cama. E a minha mãe cuida dela. E eu sei o quanto trabalho dá. Assim como uma criança exige cuidado, todo ser humano nas suas fases da vida exige cuidado. Em algumas um pouco mais intenso, outras menos, mas parece que começa intenso e termina intenso esse cuidado. Talvez Deus tenha feito isso para demonstrar a dependência que o homem tem de alguém e do próprio Deus, e por isso ele precisa olhar e ver que ele sozinho não se basta, que ele precisa de alguém. Mas eu vou mudar a pergunta. Se eu perguntasse agora então para você e dissesse assim: quem está cuidando de você? Você talvez responderia: olha, alguém cuida de mim. Ou talvez você dissesse: não só uma pessoa, mas mais de uma pessoa cuida de mim. E isso é muito bom, saber que alguém pode cuidar das nossas vidas. Mas pode ser que alguém ainda diga: ninguém cuida de mim. Eu estou abandonado à sorte e ao acaso. Eu não tenho pai, eu não tenho mãe, eu sou órfão. Os meus filhos não querem mais saber de mim. Eu dediquei toda a minha vida aos meus filhos e agora na minha velhice, neste momento em que eu estou com meu físico debilitado, eu não posso contar com o cuidado dos meus filhos. Alguém pode dizer isso? Mas como você que está sendo cuidado enxerga o cuidado que está sobre a tua vida? Como é que você tem sido cuidado por alguém? Como esta pessoa cuida de você nos seus mínimos detalhes? Nós daríamos uma resposta conforme a percepção que cada um tem do cuidado que recebe. Talvez você dissesse: olha, eu sou bem cuidado pela pessoa que zela pela minha vida. Talvez você responda: não, a pessoa que cuida de mim não cuida direito, faz de qualquer jeito, não está interessado em mim. Talvez esteja só interessado naquilo que o meu dinheiro possa me oferecer. Então, esta compreensão, essa percepção vai depender de você. Mas
cada pessoa precisa de um cuidado apropriado. Você não cuida de uma vida como cuida de outra. E uma mãe e um pai sabem muito bem isso. Porque um filho não é igual ao outro. Isso não quer dizer que ele ama um mais ou outro menos. Mas cada filho tem uma peculiaridade. Uma mãe e um pai não cuidam de um bebê da mesma forma como cuida de um junior. Um pai cuida de um bebê de uma forma, junto com sua esposa, a mãe e o pai cuida do junior de um outro, do adolescente, e assim vai. Os professores da escola, e aqui, parabéns àqueles que são instrumento de Deus para ensinar a palavra de Deus. Porque assim como nós comemoramos o dia das crianças esta semana, nós também comemoramos o dia do professor. Irmãos, quantas vezes os nossos filhos estão sendo cuidados na escola? E se nós pararmos para prestarmos atenção, um professor cuida, se preocupa em transmitir o ensino para aquela criança, mas ele tem que tomar o cuidado com a forma como cada aluno é. Nem todos têm a mesma capacidade, nem todos têm o mesmo tempo de assimilação de um ensino. O professor tem que tomar cuidado com isso, no cuidado para com esses alunos que estão sob a sua responsabilidade. De igual modo, o médico não cuida do seu paciente do mesmo jeito como cuida o outro. Ele vai considerar a enfermidade de cada paciente, a dor que cada paciente tem diante da mesma enfermidade. Mas não só isso, ele vai considerar o próprio aspecto físico de cada paciente. E quando então nós olhamos para o texto que nós lemos, nós vemos aqui o salmista Davi escrevendo estas palavras. E ele então, com todo o conhecimento do que estava escrevendo, porque ele se refere assim: o Senhor é o meu pastor. E Davi sabia o que era um pastor, porque ele havia sido um pastor de ovelhas. Ele sabia que um pastor de ovelhas cuidava das ovelhas do seu rebanho. Aquele homem então conhecia isso. Então quando ele fala: o Senhor é o meu pastor, ele está dizendo: o Senhor é quem cuida de mim. O Senhor cuida de mim. E ele ainda acrescenta: e nada lhe faltará. Deus cuida suprindo cada uma das necessidades. E Davi então tem essa consciência disso. Ele tinha consciência de que Deus estava suprindo, cuidando dele em todo o seu ser. Ele não fatiou Davi em corpo, alma, espírito, ou corpo, espírito. Não sei como cada um entende, mas Deus cuida do homem na sua integridade, no seu ser. Ele tinha essa consciência do cuidado divino sobre a vida dele. Interessante que Davi, embora seja um pastor, tinha sido um pastor de ovelha, ele não, também foi um rei, foi um soldado, foi um combatente, mas ele não se refere ao cuidado de Deus sobre a vida dele como um rei, como um governante, como um guerreiro, como um lutador, mas ele se refere ao cuidado de Deus sobre a vida dele como um pastor. Um pastor que cuida de alguém, e no caso cuidava da vida dele. Este salmo, ao longo da história do cristianismo, tem sido uma fonte de refrigério nos momentos mais difíceis daqueles que passam por momentos de sofrimento, onde vem o cuidado parece que se desvaindo, indo embora. E quando lê este salmo, então sente-se recuperados no seu íntimo, sabendo que Deus está cuidando dele. Por isso nós podemos dizer que Deus, como um pastor, cuida das nossas vidas. Deus cuida das nossas vidas. Mas como Deus cuida das nossas vidas? Como é este cuidado de Deus para cada um daqueles que estão debaixo do seu cuidado? Como é o cuidado de Deus sobre aqueles que estão no seu aprisco, que fazem parte do seu rebanho? E aí, quando nós olhamos para o texto, para esse salmo, nós podemos encontrar algumas características do cuidado de Deus sobre as nossas vidas.